Boa tarde, galerinha. Tudo bem com vocês? Trazendo aqui mais um vídeo aí épico aí no canal. É um amigo meu aí, o Lucas Star Gamer. Ele mandou um vídeo aí para mim postar aí no canal, um vídeo super épico. E aí eu quero mostrar para vocês aí. Então entre no canal dele, eu vou deixar na descrição. Curtem, compartilhem, tá? Logo menos eu vou estar trazendo o vídeo aí nessa conta minha VIP 0. Eu tô correndo aqui para bater os pontos que eu preciso para pegar o Tiranitar, né? Então eu tô fazendo liga, mas tem algumas batalhas difíceis, outras mais ou menos. Mas aí eu vou estar postando mais para frente aí, né? Ainda nessa semana, um vídeo novo aí no canal. Beleza? Mas fiquem atentos aí, logo menos a gente tá trazendo um vídeo aí no canal. Beleza? Então fiquem com o vídeo aí e curtem aí, galera, beleza? Falou!